Eleito presidente do Brasil no último dia 30, Luiz Inácio Lula da Silva foi convidado a participar da conferência da ONU sobre as mudanças climáticas, que é a COP27, que será realizada no Egito a partir da semana que vem. O presidente eleito ainda terá sua agenda internacional ampliada nos próximos dias, mesmo antes de tomar posse. Lula deve ser chamado a participar do Fórum Econômico Mundial, que será realizado em Davos, na Suíça. Para falar com a gente sobre essa questão e repercutir aí o Lula, a eleição do ex-presidente Lula no mundo, o Revista Brasil TVT conversa agora com o Jamil Chad, jornalista brasileiro radicado em Genebra, na Suíça, e colunista do portal UOL. Olá, Jamil, seja bem-vindo, tudo bem com você? Prazer falar contigo mais uma vez. Meu caro, muito bom falar contigo, Ana. Bom dia, boa tarde aí para vocês. Como é que está o clima aí na Suíça? Já está frio? Já está tão frio que eu já peguei meu primeiro resfriado da temporada, mas vamos indo. Vai recuperar rápido. Jamil, vamos repercutir a eleição do ex-presidente Lula, próximo presidente do Brasil, que assume dia 1º de janeiro de 2023. O mundo inteiro está congratulando a eleição de Lula. E o presidente do Egito o convidou de imediato, na segunda-feira mesmo, já para a Conferência Climática da ONU, importante tema. Eu queria que você repercutisse, trouxesse para a gente aqui, os nossos telespectadores da TVT e ouvintes da Rádio Brasil Atual, como a eleição do Lula repercutiu aí na Europa e no mundo, Jamil? Olha, foi muito interessante o que aconteceu, porque de fato existia uma articulação entre as grandes democracias do mundo para impedir que qualquer tipo de golpe ou algum tipo de, eu diria, de ruptura democrática acontecesse no Brasil. O que fizeram? Se articularam para que assim que o TSE desse a notícia do final da contagem, esses governos iam simplesmente inundar as redes sociais, mas também, claro, o presidente eleito, vitorioso na eleição, com telegramas de parabenização. Para quê? Para dizer: olha, aqui no mundo, no resto do mundo, nós reconhecemos essa pessoa como o poder legítimo do Brasil a partir de agora. Essa foi uma estratégia deliberadamente montada para se criar essa situação. Então, o que aconteceu? Imediatamente depois do TSE confirmar a vitória de Lula, tivemos aí dezenas de países congratulando. Você teve uma tentativa, inclusive, do Joe Biden de ligar no domingo à noite mesmo para Lula. O telefone não pegou, deixaram para o dia seguinte. Mas olha, Biden queria falar com Lula naquele mesmo momento para justamente impedir a repetição do cenário Trump. O que é o cenário Trump? Capitólio, toda aquela confusão que foi armada. E aí, o que teve no dia seguinte foi, como você citou, um convite quase imediato do governo do Egito, que é o anfitrião da COP27, para que Lula esteja presente. Lula confirmou que vai, e isso é muito importante, porque dá uma sinalização ao mundo de qual é a nova política externa brasileira. E aí, como você citou, é curioso, porque os convites começam a brotar de todo lado. E um deles é do Fórum Econômico Mundial, que quer dar a Lula, basicamente, o seu palco, que é um palco absolutamente privilegiado, no sentido, estão ali todos os donos das maiores multinacionais do mundo, os donos das finanças, os outros líderes mundiais, para que Lula apresente qual vai ser o seu plano de governo ao mundo. Então, tudo isso já vem acontecendo. Para o mundo, meu caro, Jair Bolsonaro já não mais existe. Essa é a verdade. Jamil, falando mais um pouco sobre COP no Egito, COP27, eu acredito que, quero lhe ouvir sobre a questão, mas eu acredito que é muito importante essa decisão de convidar Lula, de Lula aceitar, inclusive considerando que a COP25, que deveria ter acontecido no Brasil, foi negada por Jair Bolsonaro. E no seu discurso pós-eleição, Lula dá prioridade a essa questão do não desmatamento Amazônia, inclusive fala sobre um compromisso de desmatamento zero. Então, um estadista muitíssimo respeitado já pela comunidade internacional, como a gente já viu de longa data, e se colocando como um compromisso fiel ali do seu discurso, já como eleito, uma questão contra o desmatamento da Amazônia, que a gente sabe que é tão importante para todo mundo, para todo os países. Queria te perguntar se isso é uma retomada do Brasil como protagonista nessa pauta ambientalista.
Absolutamente. Hoje, inclusive, eu perguntei para o secretário executivo da Convenção da ONU para Mudanças Climáticas, ou seja, o chefe da COP27, o que eles esperavam do Brasil, o que eles esperavam de Luiz Inácio Lula da Silva. A resposta foi muito, muito contundente. Esperamos liderança política. O que quer dizer isso? É o mundo esperando que Lula assuma essa liderança política, porque é verdade, não há hoje uma vontade política suficiente para que as metas ambientais sejam atingidas, não é no Brasil, é no mundo. Então, há um déficit de liderança no mundo sobre isso. Se Lula se apresenta como esse líder, é um grande alívio, inclusive para a ONU, que carece de alguém que, né, no futebol, que chame a responsabilidade para si, né, que a gente, olha, pode passar a bola, eu conduzo, né? Isso está em falta. Por quê? Porque primeiro você tem a guerra na Ucrânia e as grandes potências olhando para isso. Você tem a rivalidade entre China e Estados Unidos também contaminando tudo isso. Você tem a Europa numa crise existencial muito profunda. E você tem, em vários países emergentes, ainda uma dificuldade de sair, ou pelo menos de consolidar a democracia. O Brasil, então, vive essa situação particularmente positiva. Qual é? A de que a democracia venceu, né? Por pouco, mas venceu, essa é a verdade, né? Então, para o mundo é algo extremamente importante essa vitória da democracia no Brasil, e você tem, ao mesmo tempo, um país que tem o potencial de ter esse protagonismo. Esse protagonismo, e essa é outra parte dessa história, ele é importante, mas o governo brasileiro vai ter de assumir compromissos internos novos para convencer o mundo de que sim, não é só uma nova narrativa, não é só um novo discurso, nós vamos ter um novo discurso e teremos uma nova política ambiental. Quando isso acontecer, eu tenho certeza que as portas estarão abertas. Jamil, outro detalhe que me chamou a atenção também na mensagem dos chefes de estados que parabenizaram o ex-presidente Lula pela sua eleição é que todos falavam, na sua grande maioria, queremos trabalhar junto. O senhor será um parceiro de trabalho enfim, para várias questões. Agora, outra questão que o mundo também acho que respira aliviado, Jamil. É, o Brasil dos últimos 4 anos, essa questão da pauta climática, da pauta ambiental, Brasil teve aumento de desmatamento sem precedentes, queimadas sem precedentes, garimpo ilegal em terras indígenas, uma coisa assim afrontosa. Ministro de Estado do Meio Ambiente comercializando, liberando madeira ilegal, enfim. O mundo de fato respira aliviado e mais, Jamil. Esses desafios que trazem para cá com a posse do presidente Lula em 1º de janeiro, se leva para além de tudo isso? Certamente, o mundo respira aliviado por vários elementos, por vários aspectos. Primeiro, vamos colocar em ordem quase, não diria só de prioridade, mas é o que muita gente comenta. Primeiro, a derrota da extrema-direita, né? Porque uma coisa é a extrema-direita na Hungria, que ok, é dramático, etc., mas é um país que o tamanho, em termos de população, da cidade de São Paulo. Né? Então, a influência da Hungria no mundo é extremamente limitada, ela não tem influência sequer na União Europeia. Você tem na Itália uma situação, sim, importante, mas ainda muito instável. O Brasil consolidar um segundo mandato para a extrema-direita seria extremamente grave para as democracias no mundo. Então, a derrota da extrema-direita no Brasil foi a derrota da extrema-direita no mundo. Isso é muito importante, por isso uma parcela gigante do mundo respirou aliviado. Não sei se vocês viram a conversa do Macron com Lula. Ele divulgou um trechinho. No trecho que ele divulga, ele escolheu muito bem o trecho que ele divulgou. O que que ele falava? Eu esperava há muito tempo por isso. Né? O quê? O que isso? Conversar com Lula não é o fim da extrema-direita, pelo menos nessa eleição no Brasil. Então, é uma sinalização muito clara, porque vários países do mundo correm esse risco. Se a extrema-direita continuasse com força no Brasil, ela obviamente teria um impacto internacional. Primeiro ponto. Segundo, a questão da Amazônia. Certamente, a Amazônia faz parte do centro do debate mundial. E, em terceiro lugar, a vitória da democracia. Então, existem caminhos para que a democracia vença? Sim, existem. O Brasil deu essa demonstração, apesar de tudo que a gente já sabe: tentativa de compra de voto, uso da máquina pública,
uma campanha de desinformação desenfreada. Apesar de tudo isso, a democracia venceu. E aí, Jamil, queria olhar um pouco mais macro para a América Latina agora, né? Com a eleição de Lula, nós temos diversos países aí, um cordão de progressismo que se desenvolveu aqui na América Latina, né? Temos Argentina, Colômbia, de forma primeira vez que um governo de esquerda progressista é eleito na Colômbia, por exemplo, Equador. Como que você acredita que isso tudo vai impactar tanto no governo de Lula a partir de 1º de janeiro, como também dessa relação da América Latina com o resto do mundo, com a Europa, com a Ásia, com a África, como é que fica com os Estados Unidos, como é que fica essas relações? Eu inclusive conversava com uma pessoa muito próxima ao presidente eleito, que lida, obviamente, com política externa, e ele dizia: olha, essa composição na América Latina é extremamente positiva para a gente voltar a dialogar sobre integração regional. Mas não mais a integração regional só de redução de tarifas de importação. Perdão, integração de fato de temas como a posição da mulher na sociedade, a questão da violência contra indígenas, a diversidade, ou seja, colocar temas para a integração regional que não são só aqueles temas dos exportadores ou dos donos do capital, também os outros temas, inclusive meio ambiente. Então, é uma oportunidade para uma nova integração latino-americana, uma nova cara, eu diria com uma nova agenda. Então, extremamente importante. E para o mundo é também algo relevante. Qual era um dos medos do mundo? Que justamente o Brasil caísse numa crise institucional que, como me disse inclusive o vencedor do Prêmio Nobel da Paz de 96, o José Ramos Horta, do Timor-Leste, presidente do Timor-Leste, ele me disse alguns dias antes da eleição: se houver um golpe no Brasil, a repercussão vai ser terrível para a América Latina, porque a instabilidade que se criaria é muito grande. O outro que diz algo muito parecido é o Levitsky, o escritor. Perdão, o professor da Harvard, que diz: o mundo não se esquece que a onda de golpes de Estado nos anos 60, ela foi iniciada em 64 no Brasil. Então, há um impacto real do que o Brasil faz. A gente foi para o outro lado, vamos ver se esse outro lado é da construção de uma democracia mais sólida. Perfeito. Então, conversamos com Jamil Chad, jornalista brasileiro radicado em Genebra, na Suíça, e colunista do portal UOL. Jamil, é sempre um prazer falar contigo. Melhoras aí na gripe e a gente volta a se falar numa nova oportunidade. Como é sexta-feira, eu acho que eu vou na cachaça, porque ela vai resolver. Boa, boa, muito bom. Tomou a cachaça com cambuci, perfeito. Vou tentar achar isso aqui na Suíça. Exatamente, Abraço. esse é o problema. Abraço.